Você vai entrevistar ele agora? Eu não sei, porque tem que entrevistar um de cada vez, né? Então veja ele primeiro. Tá bom? Tá bom. Mas então, vocês vão para outro canto? Vamos, a gente fica aqui conversando. Porque senão a conversa de vocês entra na minha conversa com o Raimundo. Ah, é, e atrapalha. E você fala muito baixo, né, Alexandrina? É eu? É. Eu falo é alto. Então, você senta no chão? Sento, boa, não? Ah, então se você sentar no chão, eu também sento. Melhor ainda. Ah, beleza, agora sim, agora fica fácil. Raimundo, eu queria que você falasse seu nome completo, como que é? Meu nome é José Raimundo Lima Ramos. Você nasceu em que cidade? Eu nasci em Salgadalha mesmo, né? Salgadalha é distrito de Coité, né? Distrito de Coité, justamente. E Bahia, né? Vamos falar para as pessoas, Bahia, porque às vezes vai assistir esse vídeo e não sabe onde que é. É a data que você nasceu? Eu nasci dia 2 de agosto de 64. 64. Raimundo, você trabalhou no Sisal? Muito. Muito? É. De que idade até que idade? Idade de 8 anos, 9 anos até 18, mais ou menos. Porque com 18 a 19 anos eu vim aqui para Salgada e aí comecei a trabalhar de pedreiro. Ah, então primeiro o pai e a mãe moravam na roça. Moravam na roça. E você, e como que era essa coisa de você trabalhar no sisal? Seu pai também trabalhava no sisal? Era. Meu pai tinha motor. Seu pai tinha motor? Tinha motor. Ah, então vocês trabalhavam para vocês mesmo, não era terra de outro? Era. Às vezes, eu com a idade de 8, 10 anos, até uns 12 anos mais ou menos, eu trabalhei com meu pai. Com seu pai. É, mas depois ele se separou da minha mãe e aí ele saiu de casa e aí a gente começou, aí já não tinha mais motor, não tinha mais nada, aí a gente começou a trabalhar no motor dos outros. Dos outros, né? É, justamente. O seu pai tinha, ele plantou o sisal? Plantou. A gente tinha uma rocinha ali, ele era quase toda coberta de sisal, entendeu? Quase toda coberta de sisal? De sisal, era. Aí, fale. Ele saiu e deixou tudo pra gente. Aí a gente botava motor arrendado lá dentro pra sobreviver. Tá, mas eu não entendi, ele separou da sua mãe e ele deixou o motor lá? Não, deixou só o sisal. Deixou o sisal, o motor ele levou? Não, o motor já tinha vendido. Ah, já tinha vendido. Já, aí só ficou só o sisal e aí a gente arrendava. Pra outros vir tirar? Pra outros vir tirar a palha, é como o Léo aqui. Ah, o Léo também. Ele arrendou o sisal dele? O sisal pro rapaz vir tirar. Ah, tá, e aí é pago pela produção? É. Pelo que dá. Pelo caso, que dá. Aí a batedeira lá, aquela lá a batedeira paga já seco. Ah, isso... Aqui ele paga o funcionário verde. Uhum. E lá, já na batedeira, ou no armazém já na cidade, ele já paga pro dono do sisal seco. Já seco. Quando o pai tava com a mãe ainda, a casa que vocês moravam era que jeito? Era uma casinha simples, assim, casa de roça mesmo, simplesinha. Construída do Mas quê? Não era tão ruim. Era construída de adobo. De adobo? É, era adobo. Tinha umas paredes que eram de taipa, mas aí foi caindo, foi botando adobo. Uhum. As que ia caindo de taipa, ia levantando de adobo. E aí levantou quase toda de adobo. Aliás, toda, porque as que caiu a gente levantou. O velho tinha levantado de adobo. Mas adobo de barro. Aqui da região mesmo, entendeu? Uhum. Não é adobo queimado nas olarias, não. Tá. Era tijolo que não tinha queimado. Era. Vocês que fizeram o tijolo? Era, não? A gente fazia Vocês mesmo. Fazia. Fazia mesmo nos barreiros. Uhum. Onde tinha um barreiro, a gente fazia os barreiros, pisava de pé, botava na forma, esperava secar para depois construir a casa. Então, mas a gente acabou de ver ali atrás aquele barreiro. Tem muita. É diferente o barreiro. O barreiro de barro para a gente fazer os tijolos do que isso aí. Isso, porque... Aí é um barreiro para juntar água. Tá, então é outro tipo de solo, né? É, justamente. E o barreiro que a gente faz é onde tinha sempre um formigueiro. Ah. A gente pegava aquela terra que a formiga, entendeu? Tirava debaixo do solo. Mais vermelha a terra. Era, debaixo do solo, uma terra mais solta. É uma terra que não segura água. Uhum. No lugar de formigueiro, terra não segura água. Lugar de formigueiro não segura água. Não. Tá legal. Aí a gente fazia o... Secava na sombra ou no sol? No sol. No sol. No sol, era. Quando chovia precisava cobrir, né? Era, quando chovia tinha que cobrir. Vocês cobriam com lona já ou não? Era... Pindoba. Palha de pindoba. A folha da pindoba. Era, a folha do licurizeiro. Do licurizeiro também. Era, justamente.
E a casa de vocês, era coberta de telha ou era telha. De... Era telha. Telha. Aquela telha redonda, né? Era uma... É... Igual essa que tem? É igual essa aí mesmo. Tá assim. Não é dessa cerâmica de hoje, entendeu? Mas é dessa outra aqui. Era mais irregular ela, né? Mas inferior bastante. Inferior, né? É. Vocês tinham banheiro? Não. O banheiro da gente... No mato? Lá era dentro de uma... Porque a casa era toda rodeada de palma na época, entendeu? E a palma bem alta. Aham. Era uma palma bastante velha já, e era toda rodeada de palma. Então vocês escondiam atrás da palma? Escondia atrás da palma e fazia e a necessidade lá por lá. Mas e pra limpar? Tinha bastante folha? Ou era papel, pano? Não, mas papel, pano, folha... O que tivesse na mão. O que tivesse na mão. Jornal naquela velho. Naquela época não tinha... Alguns... Não tinha... Alguns limpavam com... É capuco de milho, é, né? É capuco. Eu limpava também? Não, limpava, não limpava o quê? É porque... É coisa do passado, que a gente tá no presente hoje, coisa do passado que a gente não fala a verdade, né? É. Tem que falar a verdade. Fala a verdade. Tanto que limparam com capuca, etc. E era, né? A própria palha do milho. A palha do milho também. Da espiga do milho. Tá certo. Não era do pé, era da espiga, que era... Aquela mais macia. É, justamente. Tudo ali funcionava. Tudo funcionava. Justamente. Legal, Raimundo. É, luz, vocês tinham energia elétrica? Não. Criança não tinha energia elétrica. Só na base do candeeiro, velho. Candeeiro. É. Mas era querosene que era? Era querosene. Querosene. Era. E banho, como é que vocês tomavam? Tinha um tanque pertinho da porta, praticamente assim. O tanque não é igual esse barreiro aí? Não, já ali já o era... O tanque é água perene. Era assim também, como barreiro. Agora era cavado na mão, não era na máquina, entendeu? Ah, era na mão. Foi na mão, foi. Ah, então é um tanque cavado para acumular água da chuva. Da chuva, justamente. A mesma coisa de um barreiro assim, agora só que ele é o barreiro foi cavado na máquina. Na e máquina. Lá era tudo na mão. Na mão. É. Então ficava uma coisa mais... Bem organizadinho. Mais harmônica, né? Justamente. Mais arredondada. As paredes. Lá era quadradinho, assim. Ah, quadrado? Três paredes quadradas e uma rampada. De pra cá chegar, até no fundo. Para chegar pra lá. Chegar, é. Ah, aí de acordo com a água ia descendo, você ia descendo também arrampado para chegar na água. Era lá que lavava roupa, não? Era. Pegava água para... Pegava água para lavar roupa, para beber. A mesma água? A mesma água. Mas peraí, o lugar que lavava roupa jogava água onde? Jogava para trás da... Ah, não jogava de volta. Não. Jogava para trás da barragem. Entendi. Tá. Entendeu? Certo. E aí a gente aproveitava a água... Aí esse tanque usava água para lavar, para cozinhar, para beber, para tomar banho, usava para tudo. Entendeu? Sabão que vocês usavam, você lembra qual era? Rapaz, muito pouco, né? Mãe fazia sabão de cinza? Não. Não fazia? Não, ela não fazia esse tipo de sabão, não. Às vezes comprava, entendeu? Mas para ela fazer mesmo especificamente, para ela fazer, ela não fazia, não. Então era sabão de pedra que vocês compravam? Era sabão de pedra, era. Sabão de massa. Chamava. Era azul? Ah, sabão de massa. Sabão que chamava. De massa, chamava. Ah. E era barra de sabão rajada. Era, entendeu? E azeite de mamona fazia? Não, a velha não trabalhava com esse. Não tipo trabalhava. De... Não. A mãe fazia o quê, então? Cozinhava? A mãe era mais costureira. Ah, ela fazia roupa pra vocês? Fazia roupa pra gente, fazia roupa pra... de alguém. E ela fazia com tecido de fazenda ou era pano de saco? Não, ela sempre... Ela fazia coisa com pano de saco, no caso, com chunilo. Fazia um chunilo para botar em cima de uma cela para você montar no animal. Ah. Aquele negocinho branco cheio de... Sei. Entendeu? Uhum. Ela fazia aquilo, fazia roupa com pano comprado de loja. Assim, também fazia. Ela fazia roupa, camisa, calça para o pessoal. Ela era muito procurada na região. Por conta disso. É, por conta disso. Tinha máquina? Tinha aquelas maquininhas de... De o pé que movia, né? É. Era. Legal. Você foi na escola, Raimundo? Fui. Estudei pouco, mas... Que idade? Estudei só até o terceiro. Até o terceiro. É. Mas assim, você entrou na escola com 7 anos mesmo, que é a idade... Foi, justamente. Você foi porque você quis, o pai mandou, obrigado? Naquela época era obrigado, né? Os pais forçavam a gente a ir, né? É. Justamente. Hoje não, hoje os pais falam de ir, mas você vai se quiser. Mas antigamente não, antigamente era, você tinha que ir porque tinha. Porque tinha. Nem que chegasse na escola você não estudasse, bagunçasse mais do que eu estudava, mas tinha que, mas tinha ir, que lá. Ir, né? Uhum. Justamente. Tinha merenda na escola? Tinha. Não? Eles davam merenda? Dava. Com certeza. O que era merenda? Rapaz, o nome
Mesmo não lembro. Mas era um macarrão, era um mingau. Não, assim. Era um mingauzinho. Mingauzinho. Era um mingauzinho gostoso. Devia ser de farinha. Mingauzinho rosinha, lembro como hoje. Ah, é sagu. Era uma geleia, umas bolinhas assim, será que era isso? É, ele tinha um... Eu não sei bem o nome não, entendeu? Neta sabe do nome que essa semana... Nessa semana a gente tava comentando lá, ela falou. Desse aí. Desse eu acho que é sagu. Não. Ela ficava um pouco transparente assim, é isso? Ele era rosinha, gostoso, doce. Doce pra caralho. Outra vez vinha o saco daquele leite em pó. Sei. Pra você fazer o leite e tomar com alguma coisa que você levasse, entendeu? Ah, você tinha que levar pra completar. Tinha dia que levar, tinha dia que não, pra fazer o complemento. Tá certo. E o leite em pó, muitas das vezes, quando não tinha nada, a professora o leite em pó empedrava. Sei, aí dava as pedrinhas. Dava o saco, aí ela enchia... um vasinho de daquelas bolas do leite e dava pra gente comer. A gente pegava o leite pra ir comendo as pedrinhas de leite. Comer as de leite. Olha só. Era gostoso demais, viu? Você tinha caderno, lápis, tudo isso? Tinha. Né? Tinha. A gente tinha, levava o caderno, lápis. E você acha que você aprendeu alguma coisa na escola? Pelo tempo que eu passei na escola, não aprendi não, ó. Mas você aprendeu a ler e escrever? Aprendi a fazer meu nome, a ler muito pouco. Uhum. Escrever também eu escrevo, mas não sou desenvolvido igual. Mas assim, o nome de um ônibus, Salvador, assim. Aí eu vejo. Você consegue ver quem que é. Tranquilo, Os números também você faz conta. Você é pedreiro, né? Uhum. Pedreiro tem que saber fazer conta. Faz, Legal. E sapato? Vocês tinham sapato quando criança? Sempre a gente tinha. Aqueles conguinha, azulzinhos de antigamente. Tinha conga, então. É, aqueles conguinha, aqueles que chute todo preto, que tinha uns birros. Grande no solado. Uhum. Era, os calçados antigamente eram daqueles tipos, né? Tá certo. Principalmente pra criança. Uhum. A comida que vocês comiam quando o pai tava com a mãe ainda, o que que era assim, por exemplo, café da manhã? Rapaz, sempre era. É a tradição do nordestino. O amarelinho, né? Amarelinho? O cuscuz. Cuscuz. Era o cuscuz. Mas você chamava de amarelinho? Não. Não. Ah, você que tá falando. É. O cuscuz com leite. Leite de coco? Não, leite de gado. Leite de gado. A gente morava na roça, a gente tinha. Uhum. Criava gado, o leite não faltava. E o açúcar era qual? Branco ou era aquele escuro? O branco mesmo. Já era o branco? Já era o branco, era. Tá, cuscuz com leite. Cuscuz com leite. Não comia uma carninha? Comia, não, meio-dia. Meio-dia era carne. Era. Agora, de manhã no café era... Cuscuz com leite. De noite era a mesma coisa. Jantava feijão com carne, etc. Tá. Mas de manhã era mais o cuscuzinho. Então, o pai tinha... Uma bolachinha, quando acontecia ter... Mas peraí, a bolacha comprada a mãe fazia? Era, não. Comprada, de padaria. Comprada de padaria. Era de trigo a bolacha? Você lembra? Era de farinha de bolacha trigo. Bolacha maisena, aquelas coisas, Maria. Era de trigo mesmo. Ah, mas não era recheada, não, né? Não. Era bolacha de padaria mesmo, feita na... A mãe não fazia broa? Não. Não? Nessa época ela não fazia esse tipo não de coisa. Não mexia com isso. Mas o fogão era de lenha? Era. Bolo ela fazia? Também. Não lembra? Não lembro se fazia, não lembro. Eu acho que não. Não. E a carne? Vocês tinham sempre um porco, uma galinha, um bode, uma ovelha? É sempre porque o velho sempre toda a vida, o dia de sábado era a feira de salgada, né? Uhum. Aí ele comprava no sábado. Não tinha geladeira em casa, mas de qualquer maneira ela retalhava, botava sal, botava numa cordinha lá em cima do fogão. E você chamava fumeiro em cima do fogão? Era, botava uma cordinha, estendia a carne no sol primeiro, deixava enxugar no sol, depois colocava lá na corda, lá em cima do fogão, e era tirando, torrando, cozinhando, entendeu? E essa carne vocês comiam assim, vocês pegavam com a mão e tiravam um pedaço, ou tinha que comer no feijão, assim, ou preparado? Não, aí já era certo que era para cozinhar, para pegar o feijão. Cozinhava ou torrava a carne, mas já era para aquele horário de... Era para o almoço mesmo. O almoço, ou a janta. Nada de ficar roubando. Não, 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 não. Era dificilmente a pessoa... É. Mas esse lugar que ficava secando carne em cima do fogão, chamava fumeiro ou não? Você lembra do nome? Não, não tinha nome, não. Não tinha nome, não. Cordinha botava uma cordinha lá para estender só a carne mesmo. Aham. Entendeu? Entendi. Sempre não deixar de não pegar uma fumacinha do fogão, né? É, vai dar um gosto, Vai dar um gostinho mais, né? A gordura que usava, o que era? Óleo. Óleo do quê? Daquele de lata que comprava? Era. Não usava a gordura de porco? Muito pouco. Pouco? Era, muito pouco. Lá não acontecia que a velha comprava
que o véio comprava toicinho e ficava aquele toicinhozinho. Ficava o toicinho, né? Era, e muitas das vezes instalava um ovo com toicinho, uma carnezinha, torrava com toicinho, apesar de ser muito mais gostoso, né? Você já viajou para onde, ô Raimundo? Já foi para Salvador? Já foi para... Já fui em Salvador umas duas vezes já. Sergipe, já foi? Não. Não. Minas Gerais, São Paulo? Também não. O mar, você conhece? Conheço em Salvador. Ah, é? Salvador, é claro. Mas tem uns que eu já perguntei, eles falam assim, não, eu fui para a cidade mas que tinha não praia, foi, mas não foi no mar. Não, é. Mas você entrou na água? Entrei. Entrou, gostou? É gostoso. É. Não entrei muito, porque não sei nadar, né? Ah, não pode arriscar, né? E o... Moeu o imbigo, tá bom demais. Tá bom, né? E televisão? Vocês tinham televisão? Que idade que você viu não, televisão? Não, televisão praticamente a gente começou a assistir depois que a gente veio e se mudou pra aqui, pra Salgada. Aham. Foi na época de 80 e quanto, meu Deus? 88. Quando saiu da roça que foi ver televisão, né? Justamente. E cinema, você viu ou não? Chegou a ver? Cheguei a assistir umas duas vezes aqui, mas eu era, nem lembro muito, porque muito pouco. Aqui assisti. Em Salgada mesmo? Sim, assisti uns... Porque sempre passava aqui em Salgada, antigamente passava uns filmes. E depois aqui deixaram. Legal. Era uma raridade também. Quando tinha aí a Maria, todo mundo ia. Todo mundo ia, né? Era, porque era uma raridade. Ô Raimundo, você tá com quantos anos mesmo? Tô com 54. 54 anos. Daqui pra frente, o que, que você imagina na sua vida? Você tem algum sonho que você quer realizar ainda? Rapaz, é o seguinte, a gente sempre trabalha em cima de um plano, né? Saúde, graças a Deus, pra ter saúde. E o futuro, ao futuro a Deus pertence, né? Quem sabe? Quem sabe, né? Não é? Ao futuro a Deus pertence, o cara nunca pode perder a esperança. Raimundo, eu queria saber agora a história do sisal. Como é que... Você já falou alguma vez, mas eu não sei se... Queria que você falasse a sequência certinho, assim. O cara planta o sisal. Quanto tempo desde que... Vamos supor uma mudinha pequenininha assim, de 10, 20 centímetros, até ele começar a produzir? Quanto tempo vai? É, porque é o seguinte. O sisal varia de vários motivos. Primeiro, terreno. Segundo, a muda. A muda. É. Mas só tem uma variedade ou tem vários tipos? Tem vários tipos. Ah, é? Porque a muda você planta ela de todo tamanho que você queira. Tá. Não, mas assim, tem um que tem uma cor diferente do não, outro, não, uma não. Fibra melhor que a não, outra. Não, não, não. É um só. É um só. Uma é. Qualidade só. Uma qualidade só, justamente. Mas aí varia. Porque se você plantar o pezinho pequeno demais, claro, ele vai demorar de produzir. Você planta o pé grande, já graúdo, um pé de 40, 50 centímetros, ali já, já produz mais rápido. Mais rápido, né? É de acordo com o meu terreno. Porque tem uns terrenos que ele é, vamos dizer assim, fraco. Fraco, vai demorar mais. É, ele vai ficar engiadinho daqui, que ele se desenvolva. E tem outros terrenos não, que quando planta, com 2 anos, se você plantar uma muda, vamos dizer, com 40 centímetros, o terreno for bom, forte, com 2 anos e meio, você já corta ele. Aqueles pezinhos que eu falei lá que tinha cortado ali, tem... Aquele dali tem uns 3 anos, porque o terreno não é tão forte, esse terreno aqui. Tá. Mas de acordo o terreno, que com 2 anos e meio, 3 anos, já, no máximo, tá, você já produz, é. Justamente. E entre um corte e outro, a mesma coisa também. Se não, a terra for boa... Se a terra for... entre um corte e outro, sim, varia. Agora, e agora pela chuva, né? E tem esse outro detalhe também, vai depender também da chuva, né? Pra ele chegar a esse tal ponto. Choveu, ele vai mais rápido. Dar no ano, se ele der 2, 3 chuvas, ele desenvolve mais rápido. Mas ele aguenta seca? Tranquilo. Aguenta. Ele aguenta seca um pouco. Não é exagerado assim pra aguentar muito tempo de seca, entendeu? É. Porque ninguém aguenta, né? É, não sei, o cacto aguenta, né? A palma aguenta, né? É, mas morre, mesmo assim morre, viu? Mesmo assim morre? Morre. Ah, não é aquela coisa toda? Mesmo assim morre, viu? Olha só. É. E adubação? Precisa de adubação no solo para plantar a palma, por exemplo? Alguém coloca adubo? A palma é necessário. É NPK? Assim, enquanto você tem mais adubo no pé dela, é que ela se desenvolve rápido. Mas e que adubo que vocês colocam? Aqui o próprio resíduo. O resíduo que sobra, né? É, o resíduo do que a cinzal. Que estava fazendo com a palha, né? Justamente. E, aliás, o adubo do gado. Adubo do gado. Ou da criação.
Mas químico, por exemplo, vocês compram aquele NPK? Não. Não, nunca usou. Aquele produto químico só usa, o pessoal só usa mais em época de plantação de milho. De milho, feijão, tá. É, porque ele é. O espaço dele, a raiz, a né? raiz dele, assim, pra ele produzir é muito rápido, ele exala logo. Tá. Não é um produto. Certo. Não é um adubo que atura muitos anos de existência. Então, daí eu vi que você cortou, né, com a faca, cortou as folhas. Cortei. Aí colocou ali na. Como é que chama aquele do jegue ali? Nos ganchos. Nos ganchos, né? É. Transportou até aquela máquina que chama. Como é que ali é? É o motor, lá no motor, na máquina. Você chama motor? É, chama no motor. Mas aquilo lá é pra abrir a fibra, é isso? É, ali é onde serva. Seva. Seva. O nome que você fala quando você enfia aquela folha. Um chama sevar, outro chama bater palha. Bater palha. É. Eu vi que você enfia por um lado, depois vira pelo outro. Envia, joga a mão. Uhum. De acordo com a posição que você faz o movimento para virar, tá. a virar a palha, para bater a rabisca da palha. E aí só sobra a fibra só sobra molhada. A fibra molhada. Uhum. Aí vocês dão um nó, faz um fecho lá, que eu não sei como você chama. A boneca. A boneca, que vai pra balança. Vai pra balança. Aí você pesa, ela é molhada. Você pesa, a pessoa pesa molhada. E vai pra um lugar pra secar. É. Aí joga no chão. Ah, joga no chão. Ali, aí pega novamente, joga em cima do jegue. Ah, o jegue vai transportar pro lugar. Aí transporta pro lugar de botar pra secar. Botar pra secar. É naquele sentido lá de que a gente falou de Misael, um estaleiro ou um campo de fibra. Tem tá, gente que chama eu quero estaleiro. Ver se eu acho um estaleiro ainda de secagem de... Com a fibra, né? Com a fibra, é. Quantos dias que vai pra secar ali? Ali varia, 2 dias. 2 dias? É. Se não chover, botando, né? Botando hoje, sexta-feira, você já apanha. Tá. Entendeu? E se der uma chuvinha só daqui pra sexta, melhor ainda, que fica mais alvo, mais rápido ainda. Uhum. Agora não ah, pode... Ah, porque se der uma chuva, lava aquela aí, coisa que aí tá fica grudado. Mais rápido ainda. Seca, uhum. Fica mais alvinho ainda, entendeu? Tá. Uma vez seco, o que que faz com aquilo? Aí tira novamente do estaleiro ou do campo, quer que seja. Uhum. Joga dentro de casa, enfarda. Enfarda. Já faz os fardos maiores. E aí joga em cima de um carro e traz pro depósito na cidade, na rua. Aí na rua. Aí vai lá pra batedeira, no caso, naquele sentido lá. E o que é batedeira? Como que é? Lá onde a gente foi. Ah tá, mas peraí, mas a batedeira é pra enfardar? Não, já aí já é pra bater novamente o cinzal, já seco. Peraí, enfarda e depois desenfarda pra bater de novo? Pra bater de novo, é. Nossa, olha. Porque se levar a granel daqui pra rua é ruim, né? O cinzal vai solto. Uhum. E levando os moinhos já fechados. Ah, primeiro faz um fardo assim, mais pequeno, ou menos. Pequeno, uns 20 quilos. Ah, com fardo pequeno. E depois é que é com fardo de 200 e tantos. Depois é que ele faz lá aquele fardo. Depois que bate lá na batedeira, é que ele faz aquele fardo grande. Mas e aí, essa fibra de sisal, alguém aqui faz artesanal alguma coisa? Ou vai tudo embora? Por exemplo, uma corda? Em Valente tem a Paé. Uhum. Que ela trabalha com um negócio de sisal, entendeu? Uhum. Mas é muito pouco eles usam aí também o cinzal. Mas assim, sai mais. Pessoal da. Isso é uma associação, né, rapaz? É. Você tá falando. É. Por exemplo, assim, a mãe, por exemplo, não pegava um pouco de sisal e fazia alguma coisa dentro de casa pra amarrar uma cerca, pra. Não, não. Não, não ninguém não, usava sisal. Artesanal, não. Não. Só a pessoa fazia uma vassourinha, uma coisa assim, só por fazer, mas não. Uma vassourinha pra varrer fogão. Um fogão, assim. É justamente não. É. Agora, eu via quando a gente foi ali naquela do Misael, né? Uhum. Que tem uns grânulos misturados de sisal com plástico, né? Isso é novidade, né? É, aí já não faz aqui, né? Aí já vem de fora. Já né? faz em outro canto. É, já vem de fora já aquilo ali. Tá. Você nunca viu isso aí? Você viu agora? Não, vi agora viu ali. Viu agora foi, lá, justamente, né? foi. Legal. É. O Raimundo, eu acho que é isso a entrevista. Você gostaria de falar alguma coisa que eu esqueci em relação ao sisal, à sua vida, não? Não, é uma coisa que... Fazer igual aquela história. Tem gente que se orgulha, tem outro que se julga do cinzal. Eu não. Toda uma vida eu gostei de roça. Sou apaixonado por roça. Não quer sair da roça? Não. Eu moro em Salgada, mas se eu pudesse eu tinha um ambientezinho desse aqui pra eu estar no meio do cinzal, no meio das coisas. É gostoso. Mas escuta, você tá na cidade trabalhando de pedreiro porque dá mais, então, um pouco. Você ganha um pouco mais, é isso? Justamente. A pessoa tem mais um pouco, uma renda maior, né? Uhum. Mas, de qualquer maneira,
O sinal também ajuda, né? É, eu vi que você quando trabalha ali, você trabalha com gosto ali, né? É gostoso. Legal. É gostoso. Você já viu, assistiu alguns vídeos que eu faço, né? Já assisti, já. O que, que você acha dos vídeos? Pode falar. Legal, legal. Pode meter um legal. Não, eu acho legal. Você acha legal porque fala da roça? Justamente. É um pouco diferente do sistema daqui, justamente, né? Justamente, é. Tem umas falhazinhas porque a pessoa também não é enterreirado justamente na roça mesmo, né? É. Aí sempre, mas é gostoso, legal. Isso é igualmente a minha entrevista. Uhum. Não deixa de não ter uma falha aqui, porque eu sou praticamente um analfabeto, entendeu? Eu não vi falha nenhuma. Não. É, mas pra quem tem pouco estudo é comer difícil. Mas Raimundo, até de falar dificulta um pouco. Você sabe, entendeu? A falha, eu acho que é assim quando a pessoa quer representar uma coisa que ela não é. E você tava falando o que você é mesmo. Ué. E eu acho que é isso que é bonito, né? A pessoa tem que ser o que ela é. É, justamente. E não ter vergonha de ser o que ela é. Não, jamais. Legal. Legal, então tá bom. Obrigado, Raimundo. Valeu, foi um prazer. Legal. Vamos lá entrevistar os outros dois? Vamos chamar eles lá. Oi, eu não sei se Léo vai vir. Cadê o padre? Venha cá, Alexandrina. Não vou te casar, mas você vai ter que contar tudo sua vida pra mim. Ai, credo. Você vai entrevistar o Léo, porque ele vai sair. Ô, Léo, você quer ser entrevistado? Quer aparecer? É, queria conversar um pouquinho. Vamos entrevistar ele, então. Então entrevista o Léo. É porque eu tô querendo ali olhar umas ovelhas também, e aí vai. Vai entrevistar o Léo, que eu vou. Mas então, aqui mesmo ou nós sentamos lá? Vamos sentar lá. É, acho lá que é bom. Lá é melhor. Bora. Dentro da casa não é gostoso? Tá muito desarrumado. Rapaz, aí dentro não... Não presta? Não presta não, porque eu não moro aí. Uhum. Aí não tem nada pra nós sentar. Vou nós ficar de pé. Vai ficar de pé mesmo. É, né? Mas aqui também não tem muito pra sentar, não. É, não.